Tô. Nossa Senhora. Cadê o nenê? Ele tá aqui, o que é que tá lá? Imagina se uma cena vira na barriga do cavalo, cai embaixo e faz isso. Cola, rápido, rápido.
Hã? Amante. Vai pegar? Parece que você foi com um jeitinho. Tinha que pôr devagarzinho. Quando tá ensinando é uma coisa, aprendendo, tá ensinando, tem que ir devagar, tem que mostrar. Agora, quando conhece e começa, já é sem vergonhice isso. Aí não pode alisar, não. Ficar com o movimento devagar, não tem que chegar, pôr bruto mesmo, mostrar pra ela que não tem nada. Tá acostumado com isso, ele passa a ser sem vergonhice. Que é o medo dela ainda? Tá. Pegar a bandeira. Passar a bandeira nela, ela fica com medo. Medo de cordas, essas coisas. Ela, tá. Ela tem. Ó, que encosta a corda na pata dela, você viu? Já tá pulando. Lembra ali? É. Frente, vai fazer ali. Umas duas, três vezes. Isso, ela não para.